E aí galera, beleza? André Jesus aqui na área e eu vou fazer hoje meu bike check. Vou começar pelo quadro. Meu quadro é Colony, modelo Sweet Tooth do Alex Ian, 20.7. Eu uso uma manopla de diesel, eu uso uma manete Odyssey, os dois parafusos são de titânio e dão Colony modelo Anthony Napolitan. Eu uso a mesa Top Load Colony, plate é Colony, giro é Colony, garfo modelo Alex Ian Colony. But I wake up and nothing's wrong. Just get ready for work, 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 work. You see me, I be work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. It's only for that work, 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 work. When you walk out. Roda dianteira Waro Colony, cubo dianteiro Colony, pneu KHE Park, os raios eu uso titânio. Indo para o central da bike, pedal de plástico Colony, pé de vela 175 Colony, coroa 28 dentes Colony, e a central Colony, corrente Fly, banco Colony combo, o brake Fly. Na roda de trás eu uso o cubo Colony, um pouquinho mais antigo que o Asca, porque ele é um pouquinho mais leve, eu tenho essa frescura de mais leve. Uso os raios de titânio, o aro Odyssey Hazard e pneu KHE. Então é isso aí galera, quero agradecer principalmente meus patrocinadores, Colony e a Dream BMX, por sempre deixar a minha bike sempre fresh. Qualquer coisa, qualquer dúvida, manda suas perguntas, eu vou te responder. Modelo de bike, quadro, qualquer outra coisa, na Dream você vai encontrar. E eles vão também te ajudar também. Então é isso aí, espero que vocês gostem e é nóis, valeu Colony Dream. No cubo eu uso Vambora! Home run, slam dunk, touchdown.